Bom, eu não sou muito apostando vídeo, né, no YouTube, no canal, porque como eu falo, não tem tempo e eu não vivo do canal, entendeu? E nem pretendo. Esse carro aqui é uma Spin, chegou aqui com barulho de válvula, né? E aí o que aconteceu? Eu tirei a tampa aqui de cima para identificar e identifiquei um tucho vazio. Tucho é esse aqui, para quem não conhece. Tá vendo? Quando ele esvazia, fica ruim, ele fica assim, mole. Tá vendo? Aí eu já fui feita a troca de todos esses tuchos aqui, né? Ele tava aqui, batendo aqui. Aí eu já fiz a troca desse aqui, faltou esse aqui. Não sei se eu vou conseguir tirar com a mão. Tem uma ferramenta que tira, né? Uma ferramenta que você pressiona a mola ali, encolhe a mola e tira. Entendeu? Eu tiro com a L. Eu tiro com a L. Eu tiro com a L, né? Forçando aqui, ó. E aí o balancinho encosta pra cima. Com uma mão eu não vou conseguir tirar. Eu vou tirar aqui. Tentar botar o celular em algum lugar aqui. Pra ver se dá pra filmar. Tá com chave. Cada altura aqui da mão aqui bate. Pronto, tirei. Tirei ele. Tá ali no canto. Tirei do alojamento. Não tem nada pra segurar o celular. Vou pegar um alicate aqui, ó. Aí, ó. Trabalhar com a direita que é melhor. Tiro o tucho. Tá vendo o tucho? Bota aqui. Vou pegar um novo. Novo aqui, ó. Tá vendo? Vou botar o celular aqui pra mim abrir o novo. Aqui tá o novo. Eu boto o tucho aqui e descarrego ele. Tá vendo? Tem gente que não descarrega, mas eu descarrego. Por quê? Pra quando ligar o carro, tá vendo? Descarreguei ele, saiu um olhinho dentro dele. Pra quando ligar o carro, a própria pressão de óleo carregar ele. Então, boto lá no lugar, no alojamento dele. E agora vamos botar o balancinho no lugar. Que por incrível que pareça, é mais fácil do que tirar. Só limpar a mão aqui. Moralzinho de ferramenta. Agora vamos botar ele no lugar. Tentar botar, né, com uma mão. Ó. Enfio ele assim de frente. Caiu que eu tô com a mão. Tira de volta. Isso. Enfio ele assim, ó. Lá por baixo, mergulhando. Boto ele na reta certinho da válvula lá, ó. Tá vendo? Boto ele certinho lá. E aqui eu forço com a chave de fenda.
Mas aí tem que levantar ele. Ó, levantando ele. Já foi pro lugar. Simples e prático.